Olá pessoal do WhatsApp, aí vai mais uma dica do Joel Rocha. Seguinte, micro-ondas não liga, não aciona, não vai esquentar meu leite, meu café. Então o que é que eu faço? Abre, tem que ter um pouquinho de conhecimento de elétrica, eletrônica, e vem aqui nesse cabo flat com mau contato. Tira, dá uma raspadinha nesse cabo aqui, ó. Cabo flat. É o cabo do painel. Tudo começa aqui, ó. Aquecer, ligar os 30 segundos, cancelar. Não funciona esse painel? Vem aqui nesse cabo flat, tira, dá uma raspadinha e que ele funciona normalmente. Ó, o meu não funcionava. A patroa me cobrando. É, amor, se fosse dos outros eu já tinha consertado e tal. Micro-ondas, ó, não estava funcionando. Vai esquentar o leite do neném. Então, olha lá, mais uma dica do Joel Rocha. Micro-ondas funcionando normalmente. Beleza? Beleza.